O programa a seguir é livre para todos os públicos. Prezadíssimo, como você já observa, estamos aqui numa edição especial. Como já é tradição do nosso programa, sempre no término de cada ano, nos reunimos com amigos, com companheiros, com aqueles convidados que estiveram conosco durante o ano para celebrar, confraternizar e, sobretudo, fazermos uma avaliação do ano que se encerra e também projetarmos as nossas perspectivas, expectativas para o próximo ano. Nesta ocasião também teremos outros atrativos, conforme você já começa a observar pelo cenário e pelo figurino do ousado e destemido apresentador. Realmente é um cidadão dos mais inesperados e imprevisíveis. Mas certamente até por conta de que o programa está sendo apresentado neste dia 24 de dezembro, já no momento em que você está reunido com familiares, com amigos e com companheiros, e certamente quer descontrair, quer relaxar e, sobretudo, quer se divertir. Certamente teremos esta oportunidade de levar até você, além dos momentos de reflexão, também muita descontração. Sendo assim, como sempre faço e sempre inicio, com a proteção de Deus da minha Santa Rita de Cássia, sejam todos muitíssimo bem-vindos e agradecendo, obviamente, a indispensável confiança dos nossos patrocinadores, a mais essa edição inédita do programa Cidade Real, diretamente do estúdio do programa Toda Manhã, neste dia 24 de dezembro de 2018. Participe da promoção Doe Ganhe SAF e concorra a TV de LED, eletrônicos, eletrodomésticos e muito mais. Você que é associado e tem seu plano em dia, vá até uma das lojas SAF, doe 1 quilo de alimento não perecível e preencha o cupom para concorrer. Quanto mais você doar, mais chances de ganhar. Todo o alimento arrecadado será doado a instituições de sua cidade. Participe! SAF, seu amigo de todas as horas. Volta atrás, mas a máquina do tempo existe e se chama fotografia. Priscila Cardinoa, 981-56-91-95. Você pode assistir aos programas da TV Zoom na hora que quiser. Pode também acompanhar ao vivo a nossa programação. Baixe grátis o aplicativo TV Zoom no seu celular ou no seu tablet. E envie o seu vídeo para o nosso jornalismo. Aplicativo TV Zoom. É Nova Friburgo na palma da sua mão. Nova Friburgo mais verde. O que você faz pelo meio ambiente? Precisamos fazer da nossa cidade uma Nova Friburgo mais verde, mais sustentável e mais viva, não acha? Claro! Cuide do seu lixo, não desperdice água e poupe energia. E as árvores? Queremos reflorestar Nova Friburgo. Vamos pensar mais verde. Uma iniciativa da Prefeitura de Nova Friburgo. 200 anos, a cidade de todos os povos. Apoio EVMA. Programa Cidade Real, credibilidade, imparcialidade, informalidade e um toque, evidentemente, de celebração nesta véspera do Natal. É sempre bom ressaltar que devemos enaltecer e exaltar o aniversariante
da noite, que sempre deve prevalecer sobre todas as outras providências gastronômicas, de presentes, de decoração. Temos que entender que o protagonismo tem que ser todo de Jesus Cristo, Filho de Deus, sem qualquer conotação religiosa, mas de fé e crença. Portanto, nesse momento também, queremos celebrar este nascimento que, na edição da semana passada, foi precisamente abordada pelo queridíssimo e competente pastor Renato Gonçalves, que, durante a gravação, nos ofereceu mais do que uma entrevista, um verdadeiro culto de religiosidade, de fé, de crença, absolutamente emocionante. E por conta de todo este cenário, de toda esta ocasião, obviamente, eu não poderia estar desguarnecido. Estou muitíssimo bem acompanhado por ilustres convidados e aí já converso rapidamente com o primeiro convidado, o querido amigo professor Jorge Luiz Ribeiro de Carvalho, conhecido pela alcunha carinhosa de Raposa Felpuda da política friburguense. Os demais convidados já se divertem. Seja muito bem-vindo, amigo. É uma satisfação muito grande tê-lo aqui nessa ocasião para celebrarmos o Natal. Satisfação minha, muito obrigado pelo convite. Revendo aqui grandes amigos, conhecendo outras pessoas com muitos ensinamentos para todos nós. Encerrando esse ano, que participei muito, né, Zuri? Certamente. Você trouxe a raposa aqui várias, várias vezes, a ponto do Hamilton dizer que teve um momento em que ele esteve aqui e teve que tirar pelo das cadeiras. Aí, não sei teve como isso. Como é que foi essa história. Teve Mas isso. Muito feliz de estar aqui e aproveitar e desejar a todos Feliz Natal nessa data tão importante. E que possamos comemorar, conforme você disse, o verdadeiro homenageado da data. Nos divertiremos durante essa edição. Também quero saudar o ilustríssimo professor, escritor e conferencista Hamilton José Werneck Mouta, também dos mais fervorosos e sofredores tricolores, que esteve conosco sempre que solicitado, bastante atencioso conosco. Também é uma satisfação tê-lo aqui, amigo, nesta ocasião. Olha, é um momento muito agradável, porque aqui do lado, o Jorge Carvalho, são quatro gerações de amizade, né? Do avô dele para com o meu avô, do pai dele para com o meu pai. A nossa amizade é dos nossos filhos. E aqui, do meu lado direito, eu estou conhecendo hoje a terceira entre os irmãos Schneider Verli, que eu conheci, os dois que estudaram no Colégio Anchieta, seu irmão e sua irmã, que hoje residem nos Estados Unidos. Nada melhor, neste momento, junto a você, ao pessoal da TV Zoom, para aproveitar e saudar a todos os telespectadores com um Feliz Natal. É um momento de confraternização, momento da gente dar valor a essa união familiar, a esse valor das amizades que atravessam o tempo. É isso que marca a vida, é esse o legado que nós precisamos deixar. Porque eu, por exemplo, que lido muito com a educação, digo sempre o seguinte: eu tenho que ensinar com tecnologia, mas eu preciso educar com sensibilidade, senão eu treino um monstrinho. E o Natal vem exatamente para dizer: não podemos treinar mais monstrinhos do que nós já temos. Exatamente. Belíssimas palavras. E você, que nos acompanha nesse momento, já percebeu a minha dificuldade em conduzir esse programa no tempo regulamentar, visto que os convidados têm grande poder de articulação, de eloquência, estão acostumados com sala de aula, microfones, auditórios, plenário. Mas para, de certa maneira, equilibrar essas manifestações, temos a satisfação de ter aqui a queridíssima Rosângela Schneider Verli, presidente da Agência de Saúde das Nações Brasil,
que presta um serviço sensacional de ações comunitárias, especialmente na África. Você que esteve conosco recentemente se saiu muito bem, o programa teve uma repercussão muitíssimo favorável. Também é uma satisfação tê-la aqui nesta edição festiva. Muito obrigada, Zuri. Estou muito feliz de estar aqui mais uma vez. 15 dias atrás, né, como ele falou, eu estive aqui. E conhecer esses dois novos amigos. Muito bom, já tivemos aqui um papo gostoso. E falar para vocês também que é uma alegria muito grande estar agora no dia 1º, indo de novo para o Senegal. E sempre no final do ano, Natal, Ano Novo, nesses últimos 9 anos, eu tenho passado um Natal mais alegre, mais feliz, com essa questão de poder estar indo fazer um trabalho lindo na África. Estar no Natal aqui com a minha família, com os amigos, mas sabendo que daqui a menos de 15 dias eu estarei indo repartir essa alegria com pessoas que precisam tanto de amor, de carinho, e que elas também precisam de sonhar, como nós temos sonhado, né? Então, que o Natal desse ano seja de grande alegria para a minha vida, para a vida de todos vocês que estão aqui comigo, de vocês que estão me ouvindo, e que eu possa encontrar, daqui a 15 dias, pessoas que eu também vou poder levar alegria e, inclusive, poder falar desse amor tão lindo que é Jesus Cristo. Certamente. E, obviamente, que nesta ocasião eu não poderia abdicar da presença feminina, que sempre acontece todos os anos, e especialmente nesta edição com a queridíssima, competente, simpática e bonita. E aí já me contenho nos elogios, porque seu chefe já me olha com olhar de reprovação. Kessia Coutinho, jornalista, menina maravilhosa, que também estará conosco nas edições de retrospectiva que serão apresentadas nas próximas segundas-feiras. Verdade. Querida, muito bom tê-la aqui também nesta ocasião. Eu certamente. Certamente faremos uma apresentação bastante divertida e descontraída. Agora, querida Kessia, temos também nesta ocasião a presença de um ilustríssimo chefe de cozinha internacional, chefe dos chefes. Eu que adoro bordões, adoro, criei esse especialmente para essa ocasião, que gentilmente, cordialmente, generosamente se ofereceu para preparar o cardápio desta ocasião. Ele que é um grande amigo, figura doce, meiga, que já me relaciono agora em janeiro, completam 16 anos de convívio com o queridíssimo Salvador da Rosa Canto Neto, figura fantástica, extremamente competente e que está aqui abrilhantando o evento. Kessia, converse com o grande companheiro. Oi, chefe. Pega aquela câmera lá pra gente, ó. É, tá vendo? Ali, bom, chefe. Tudo jóia. Aliás, a convidada do Zuri tem muito mais manha do que os outros dois, né? Ela olhou direto pra câmera, 10 assim, anos, né? pra naturalidade, uma facilidade, mas tudo bem? Tudo bom. Tudo jóia. Você sabia que os dois professores ali me deram aula? Olha. Já tem um passaporte pro céu. Olha só. Passaporte pro céu. Mas eram bons professores, garantido. Excelente, excelente. Puxando o saco. Não. Eu faço parte de um grupo. Minha geração formou, se eu não me engano, 160 alunos. É uma turma, talvez a mais emblemática, porque nós nos formamos quando o colégio fez 100 anos. A minha turma é a turma do centenário. Então, emblemática pela data, né? Então, nós fazemos parte de um grupo e a gente tem uma relação, assim, de muito carinho com aqueles que nos deram aula, com os padres que tinham na escola. Então, eu não sei se hoje é assim, mas antes o professor ele sempre estava 2 degraus acima. Um era o degrau de respeito e outro era o degrau de veneração que nós tínhamos. Exatamente. para com eles. E eu tento Exatamente. Passar isso para o meu filho. Né? Então, aluno é difícil, né? Aluno é difícil, mas a gente tenta passar através da dedicação.
E é muito bacana a gente estar num programa no dia 24 de dezembro, né? E a gente ter a oportunidade de estar com os mestres aqui, né? Porque junto com as nossas famílias, que eu acho que o maior patrimônio que Jesus Cristo deixou para os seres humanos é a família, né? A difícil tarefa de entender a família e conviver com amor para com a família e como a nossa amiga está fazendo aqui, expandir esse sentimento da família para com a família de Sapiens, né? Vamos dizer assim. Né? Então é muito bom estar com vocês aqui. Amanhã, dia 25, eu estarei almoçando com a minha família. Alguns já se foram, estão almoçando junto lá no andar de cima. Mas eu acho que Natal sei lá, para nós ocidentais, deve ser a data mais importante, né? Porque ela passa muito esse senso assim, de família. Então, bacana estar aqui cozinhando para vocês. Kessia, vamos apresentar o cardápio. Aliás, antes eu quero fazer o seguinte. Se me permite aqui, a queridíssima Jussara e também o queridíssimo Oduvaldo JR, que estão atuando como repórter cinematográficos. Quero desde já registrar o meu agradecimento especial à TV Zoom, a todos os colaboradores que já o fiz em algumas outras oportunidades, mas sempre nessa ocasião, pela cessão desses espaços. Em outro momento, no Clube da Cozinha, agora no Toda Manhã. Eu estou invadindo cenários alheios. Eu tenho esta ousadia e, nesta ocasião, quero deixar também o meu agradecimento à queridíssima Luciana Ferraz, figura amável, doce, que esteve conosco aqui também trabalhando nos preparativos, aderiu à proposta, como sempre, trouxe o seu talento, contribuiu não só com a sua competência, mas também com a sua beleza e já me contenho novamente nos elogios. Marido já tá te olhando de cara já. Feia. Então, segue a pauta, querida, segue a pauta. Então, Salvador, primeiro eu queria parabenizá-lo pelo Quem é o Chefe, né? Ah, que bom. Isso, e legal, menina, legal. Legal. O primeiro, né, reality show aqui primeiro da nossa região. Primeiro reality show da região serrana. E vem mais, né? Com certeza, com certeza. A gente quer trabalhar bastante essa questão de entretenimento. Primeiro semestre, agora a gente vai fazer uma gincana com os alunos aqui de Friburgo, embaralhando os alunos das escolas, e uma gincana que brinque com tudo, né? Com uma gincana para perguntar matemática, física, história, o que seja, mas uma gincana que mexa com raciocínio rápido, que mexa com um pouco de habilidade física e, acima de tudo, a interação entre os colégios. Tivemos uma esse ano, que foi o Desafio 200 Anos, que só caiu a história de Nova Friburgo. A historiadora Janaína Botelho preparou ali 120 questões, colocamos as escolas disputando, no final ganhou a do Senai, né? SESI, eu sempre confundo. É do grupo, e né? Fazendo é o mesmo sistema, grupo. Isso, né? E foi muito bacana porque o segundo colocado, o terceiro colocado, eles se tornaram amigos. Então você vê escolas da rede municipal, escolas particulares, e você vê uma interação e o discurso deles, né? Gente, eu não sabia da história de Friburgo. Agora tudo vai mudar na minha vida porque eu vou enxergar o que está acontecendo de forma diferente. Então é o que a gente faz e é o que a gente vai continuar fazendo. E agora você como chefe, fala pra gente o que você preparou então. Então, eu preparei para hoje o que vai ter na minha ceia natalina também. É uma salada mediterrânea, né? Que engloba bem ali um conglomerado de nações ali. Então a gente tem o trigo de quibe, né? O trigo burgol. Temos queijo fresco, que seria, na versão correta, um queijo feta. Temos folhas, grão de bico, tomate. Eu vou colocar ainda raspas de limão siciliano. Mais o quê? Tem bastante coisa aqui. Amêndoas tostadas para dar crocância. Num prato a gente tem que buscar o quê? Cores. Que ele não seja um prato monocromático. A gente tem que buscar texturas. Então tem a textura do queijo, que é diferente da textura da amêndoa. Tem o repolho roxo cru, que vai dar uma certa crocância também. Eu tenho a acidez do limão siciliano, a acidez do azeite, e aqui eu tenho um molho de coalhada, mel e tahine. Sensacional! Então,
Vai ficar gostoso. E tem a rabanada, campeão, né? É, exatamente. Essa rabanada também, que o Duvaldo agora vai fazer esse take, é, imagino que agrade, né? Até porque é uma sobremesa típica do Natal. E me desdobrei na sua confecção, na sua fabricação. Tomei todas as providências e é uma fabricação caseira, professores. E querida Rosângela. Pediu a receita, eu tirei tudo. Bem bacana. Bem bacana. Certamente vai agradar, como também você que nos acompanha nesse momento. E o Duvaldo, JR, no show de imagens. Isso, querida Jussara. Dando prosseguimento. E os convidados já perceberam a categoria do nosso chefe de cozinha internacional, prato campeão. Tanto é que é o mesmo que ele vai oferecer para os seus familiares nesta noite da véspera de Natal. Realmente delicioso. Professor Jorge, dando sequência. Eu vou, se você permite, fazer uma pergunta para o professor Hamilton. Logicamente. Você imaginava, naquele ano de 1986... Sensacional! Lá na turma, 31... do Colégio Anchieta, que nós teríamos um chefe de cozinha assim, desse nível. Olha, eu já disse... Descobriu que era 31. É. Aqui a imagem tá ali. Eu vou dizer para você que não é uma surpresa. Eu fui o primeiro professor de culinária dele. Ele sabe fazer ovo cozido sem usar panela e sem usar água. Ele faz ovo cozido no espeto. Muito bom. Como se fosse um churrasco. É verdade. Ele aprendeu isso nos acampamentos do Grupo Escoteiro Anchieta. Ele, já naquela época, antes de 1986, ele acampava e ele era o cozinheiro. Ele era o cozinheiro, ele gostava de lavar panelas, ele 82. Gostava de fazer coisas. Que 82, 82, 83. 82, etc. Então ali começou esse gosto. Depois ele foi atravessando a vida e tal e coisa, e vai se realizar exatamente como chefe. Naquela época, a estrutura do escotismo dizia o seguinte: se você ensinar alguém a fazer arroz, você deve ir à equipe dele e dizer, eu vou jantar aí, eu vou almoçar aí, para provar que você ensinou direito. De modo que hoje eu vou saborear esta salada sem medo algum. Qualquer receio. Qualquer, não é receio algum, porque eu sei de fato quais mãos prepararam esta salada. É um grande mestre. Como eu costumo dizer, essa história de fazer curso na Argentina, em breve vai fazer curso, Jorge, vai fazer curso na Espanha, na França, nas Ilhas Canárias, falou em queijo feta, vai fazer curso na Grécia. Mas onde começou? Começou nos acampamentos de Salinas e do distrito de Lumiar. Ali está a raiz e a origem. Olha que orgulho, vou ministrar aulas de culinária brasileira na França. Exato, tá exato. De Friburgo para a Europa. Exatamente, afinal de contas é a Europa retornando, porque Friburgo tem um grande, uma grande raiz europeia, voltando e ensinando coisas que eles nunca ouviram falar. Com certeza. Eu sei que a coisa... Tem fundamento, origem, tá vendo? Tem fundamento. Para ele não é surpresa. Não é surpresa. Pra mim é surpresa. Pois é. Para você é surpresa. Eu não sabia da agora. Estou feliz, estou tranquilo aqui também. Pois é. Pode me servir à vontade. E aí, professor, só para nós avançarmos, fizemos aqui um trecho daquele programa muito conhecido, Esta é a Sua Vida, com bastidores de Salvador da Rosa Canto Neto, quando circulava pelos corredores do Colégio Anchieta. Seguindo a pauta, professor... De maneira, assim, bastante objetiva e pragmática, qual é o resumo do ano, no seu entendimento? Esportivo, político, o que você quer? A seu critério. O resumo do ano esportivo é, de positivo, só o Botafogo. Exato. Né? Que foi campeão carioca. Os demais, Flamengo no cheirinho, como sempre. E Vasco e Fluminense lutando para não cair. Isso. Né?
Então fica esse resumo rápido. E com tristeza o nosso friburguense que não conseguiu retornar à elite do futebol do estado do Rio de Janeiro. Exatamente. Né? Seleção brasileira você não quer falar absolutamente nada, é melhor. Não, sabe por quê? Pula, se eu falar seleção brasileira, eu vou ter que chegar ao Palmeiras, que foi o campeão brasileiro, com o técnico Filipão, que é aquele do 7-1. Por aí você vê há quantas anos o nosso futebol. E você foi testemunho ocular daquele vexame. Pois é, fui a Belo Horizonte assistir aquilo. Né? Ninguém é perfeito. Né? Em termos políticos, nós tivemos aí todas essas situações envolvendo os políticos da Lava Jato, das demais operações, que nos colocam numa análise um pouco triste do quadro. Nós que vivemos um período duro da repressão, os 21 anos de ditadura militar, que vão dizer que nunca existiu, mas existiu. Você não pode negar a história não registra isso e pronto. Não é? Isso, nós vivemos isso, lutamos pela redemocratização do país e acaba dessa forma. Uma tristeza muito grande para quem teve a esperança de que um dia nós não teríamos mais situações dessa forma. E aí, a eleição, o que veio esse quadro eleitoral? Foi um quadro em que não se discutiram ideias, não se discutiram projetos, discutiram pessoas, discutiram estados de coisas. Um candidato que foi há bastante tempo líder das pesquisas estava preso, né? Até que foi impedido de seu registro. Então, que democracia é essa? É a que queremos? Talvez seja até a resposta de que, com todos os problemas que nós temos, a democracia ainda é o melhor sistema, porque permite essas averiguações. Mas o que vem por aí? O governo do estado do Rio de Janeiro ganhou um desconhecido, né? O nosso próximo governador é uma pessoa que nós não conhecemos, não é do mundo político. O próximo presidente da República, ele representa tudo aquilo que é contrário ao que esteve nesses últimos 13 anos. E qual será o futuro político da nossa representação, dos nossos partidos, desses partidos que se consolidaram ao longo desse período em que o país foi redemocratizado e que nós tivemos aí derrotas gritantes do PMDB, que hoje é MDB, né? Mudou o nome, mas manteve a prática, né? O PSDB, que foi uma dissidência do PMDB lá no período da Constituinte, também sofrendo derrotas importantes, manteve o PT a sua bancada, praticamente manteve a bancada, e teve uma votação de 44 milhões de votos, exatamente, o que não é desprezível, tem que se levar em consideração. Agora, o que representa o Jair Bolsonaro? Representa a revolta da população com tudo isso que apareceu. Se vai ser bom, se vai ser ruim, só o tempo dirá. Mas é um governo que vem nos mesmos moldes do que veio Fernando Collor, lá em 89, com uma vantagem, Hamilton. A velocidade inicial dele, o V0 dele, é diferente do que foi o do Fernando Collor. Ele não vai precisar inventar nenhum plano econômico. Porque a questão da economia, ela não está resolvida, mas ela está equacionada, né? O país tende a um pequeno crescimento, você tem uma inflação controlada, uma taxa de juros, a Selic, está nos moldes razoáveis. Então, ele tem um cenário favorável, além do apoio de 75%, segundo a última pesquisa, de 75% da população. Se for competente, governa. Se não for, vai passar muitas dificuldades, principalmente no Congresso Nacional. Só para provocá-lo e para a manifestação do professor Hamilton, conforme você muito bem definiu em certa entrevista, que a população eleitor
em total descrença à classe política, recorreu à farda, no que se refere à presidência da República, e à toga, no que se refere ao governo do Estado. Exatamente. E no âmbito municipal, eu sei que você pode defender uma tese sobre essa sua consideração, mas pediria um rápido resumo do cenário municipal. Me preocupa muito a questão do Ministério Público estar se envolvendo muito na administração municipal. Toda hora vem um termo de ajustamento de conduta. Exatamente, professor. E quem governa, para governar, tem que ter voto. O Ministério Público não tem voto. Ele é fiscal da lei. Ele está intervindo na Câmara Municipal, determinando coisas, chamando a Câmara para determinadas situações, orientando, como eles dizem, aconselhando, não é? E está toda hora chamando o município para termo de ajustamento de conduta. Se você tem que ajustar a conduta, é que a sua conduta não está correta. Agora, tem um limite nisso aí. Tem um limite. Entendo que o prefeito precisa colocar esse limite para não ficar refém do Ministério Público. Porque o Ministério Público não é poder. Poderes são três: executivo, legislativo e judiciário. Não é? Simples assim. Se você quiser legislar, se candidata a deputado ou a vereador, ou a senador, não é? Se você quer governar, se candidata ao executivo. Agora, não pode, com todo o respeito que eu tenho ao Ministério Público, com todo o respeito, e aos promotores, eu não estou fazendo aqui análise de pessoas nem de situações. Eu estou preocupado com essas intervenções, porque a cada ato que o executivo realiza, aparece uma questão de Ministério Público Federal, Ministério Público do Trabalho. Isso não é bom. Isso não é bom porque acaba havendo interferência. O caso não é esse. Os poderes, que o Ministério Público não é, mas os poderes são, na democracia, são harmônicos e independentes entre si. Minha opinião. Professor Hamilton, seu resumo deste ano. Olha, eu vou focar mais o resumo de 2018 na questão política. Nós começamos, na realidade, 2018, com uma quase certeza de que a democracia estava comprometida. Ou seja, que a população, em sua grande maioria, sequer sairia de casa, tal a raiva não tão contida em relação à classe política. Aí eu me pergunto e pergunto a vocês telespectadores inclusive, a democracia foi salva nesta última eleição? Eu creio que sim, mas temporariamente. Se nós formos verificar, como o Jorge salientou, os 44 milhões de votos do Haddad e os votos, 57 milhões de votos do Bolsonaro, eu tenho aí uma salvação temporária da democracia. Ou seja, candidatos conseguiram no primeiro turno e no segundo turno chamar as pessoas para ir às urnas. Mas nós não podemos esquecer que nós temos 45 milhões de pessoas que votaram nulo, que votaram em branco ou que sequer foram lá. Disseram, é muito mais barato do que gastar a sola do sapato, pagar R$3 de multa. Então, se eu somo quem não foi, quem votou nulo e quem votou em branco, com os votos de oposição ao governo eleito, eu tenho perto de 90 milhões que não estão propriamente com o governo. E aí me reporto ao livro do Levitsky, um professor de Harvard, quando ele escreve sobre como as democracias morrem. As democracias morrem quando dentro de cada partido político não existem pessoas que tomam conta dos portões e deixam exatamente que estes outsiders, que essas pessoas que você não sabe de onde vêm, aparecem e ganham. Esses guardiões têm que tomar conta do portão. Não tomaram conta nos Estados Unidos, surgiu o Trump. Não tomaram conta no Brasil, não tomaram conta no estado do Rio de Janeiro. Então deu no que deu.
Agora é torcer para dar certo. Porque torcer para não dar certo é contra tudo no país. É torcer para dar certo. Contanto que as cláusulas pétreas da Constituição sejam mantidas, que a Constituição seja seguida. Porque, na realidade, Zuri, telespectadores, o governo Jair Bolsonaro tem duas vertentes e duas pautas básicas. A primeira pauta básica é a pauta neoliberal. Nós vamos diminuir o Estado, nós vamos privatizar. E esta pauta tem uma adesão muito grande de muitos partidos políticos. Mas há uma segunda pauta. Porque, de fato, em 2018, os evangélicos no Brasil chegaram ao poder. E os evangélicos têm a detenção de uma pauta moral. Ou seja, o apoio evangélico e o apoio dos católicos conservadores a Jair Bolsonaro está ligado a uma pauta moral. E esta pauta moral não é aceita pelos liberais. Então aí estará o grande embate político no Congresso, o confronto político. De ontem para hoje, Fernando Henrique Cardoso declarou o voto no segundo turno. Disse: votei em branco. Ele votou com a consciência neoliberal, porque ele pode aceitar a maior parte da agenda neoliberal, mas ele não aceita a agenda moral. Esta é a questão e este é o embate. Vamos torcer para que esses governantes sejam realmente iluminados e consigam continuar defendendo a democracia. Caso contrário, é bom saber, há 44 votos na oposição e há um outro tanto que não acredita em nada. E é aí que mora o perigo. Sensacional. Estamos tendo aqui um momento de reflexão sobre vários aspectos. E também, nesse sentido, a queridíssima Rosângela se manifesta apresentando o seu resumo deste ano, que se encerra agora, nesta semana. Então, Zuri, foi um ano de muitas mudanças na minha vida. Eu morava em Anápolis até novembro do ano passado e passei esse ano em Friburgo, Nova Friburgo, minha cidade querida. Muito bem. Isso. E eu voltei para cá para trazer, e estou trazendo a nossa ONG para Nova Friburgo. E, como todos aqui estão falando em política, não é muito a minha área, mas como cidadã, né, friburguense, eu tenho que prezar por isso também. Então, assim, eu me interessei muito pela política esse ano. Eu também sou uma daquelas que quero ver mudanças. Estou torcendo por isso e tenho fé que pode acontecer, porque acho que nós precisamos, se não tem conserto, precisamos dar o nosso jeito de consertar. Então, nós temos que também ter fé para isso. E Nova Friburgo, com a nossa ONG aqui, eu quero poder fazer algo pela cidade, eu quero poder fazer algo pela saúde, eu quero participar. Então, assim, toda essa mudança que aconteceu esse ano na minha vida está me levando para esse lado, o lado de contribuir com Nova Friburgo. Mas, para isso, eu precisei sair de Anápolis, eu precisei retomar a minha cidade querida, estou de volta com familiares, e isso tem me feito muito bem. E eu quero poder ver coisas lindas, boas, acontecerem. Eu não quero só pensar no lado ruim, não. Eu sei que ele existe, né? Não está bom, essa questão de democracia foi bem complicada esse ano, mas vamos fazer cada um a sua parte, né? E eu quero fazer a minha, contribuindo com Nova Friburgo, com a nossa ONG. Certamente seja bem-vindo. E também, chefe de cozinha, ou seja, o chefe dos chefes também pensa. Não é só um talento individual, não é só um grande profissional que conhece técnicas variadas, diversificadas,
mas também pensa. E aí, Salvador, resumo deste ano para ti. Com todo respeito, com o telespectador, vou fazer olhando para a câmera, porque eu estou no lógico, só apareceria lógico, minha, amigo, aqui minha formalidade, aqui, estou, formalidade é uma das características. Isso aí. Ou posso fazer até para a Berta também. Me preocupa muito um fenômeno. Quem lê o livro Sapiens, Uma História da Humanidade, percebe o quanto a humanidade está dando pulos vertiginosos, né, em termos de tecnologia que influenciam no comportamento. Né? O que aconteceu nos últimos 20 anos em termos de avanço tecnológico é mais do que em toda a história da humanidade para trás. Hoje você faz um canal de televisão com um único aparelho celular, faz videoconferência. Ele tem, talvez, sei lá, 50 milhões de processamento maior do que o computador que levou o homem à Lua no aparelho de bolso. Né? Então, esse fenômeno todo, esse fenômeno Bolsonaro, o fenômeno da eleição desse ano, me chama muito a ascensão e queda das mídias sociais. A ascensão no sentido de que um presidente foi eleito sem tempo de televisão e sem apoio nas pautas jornalísticas, muito pelo contrário, dos veículos que aí estão. Então, ele não tinha tempo de televisão e ele não tinha uma pauta favorável dos veículos. E o seu canal de comunicação com o eleitorado foi as mídias sociais. Então, eu não sou eleitor de Bolsonaro, também não sou eleitor do PT. Eu gosto muito do caminho do meio. Eu gostaria muito que o centro da política brasileira não tivesse se esfacelado como se esfacelou no último ano. Mas o Facebook, que é um fenômeno, foi a mídia social mais importante do mundo, despencou de primeiro lugar para terceiro. Eu apaguei a minha conta. Apagou, meu? Apaguei a minha conta, sei lá, com 4 mil amigos, entre aspas. Era um espaço de divulgação da TV, era um espaço de divulgação da minha vida gastronômica na escola de gastronomia. Por quê? Se tornou insuportável. O confronto de ideias dentro de um... Porque ela aproxima, e quando ela aproxima, ela não aproxima de fato. Então, numa discussão de ideias que eu possa ter com a Késsia aqui, né, eu vou estar vendo a figura feminina dela, eu vou estar pesando, sentindo a respiração, o tom de voz, e vai se atenuar o confronto. O confronto na mídia social é um confronto de palavras e de mediatismo. Então, eu fui muito agredido por eleitores de Bolsonaro, que sabiam que eu não era eleitor do PT e não aceitaram o fato de eu não votar em Bolsonaro. Votei em Amoedo. Então, eu fui agredido absurdamente, né? E por uma agenda, quando você olhava ali a agenda dos dois, que é a agenda neoliberal, era muito, muito parecida, né? Então, eu era agredido porque eu era acusado de estar dando a eleição para o PT. E eu achei que depois da eleição isso ia dar uma arrefecida. E eu percebi que continuou e que eu estava me aborrecendo profundamente vendo algumas posições de amigos, até de lados diferentes, muito radicais, muito agressivas, e que, de fato, não estava somando nada para o país. Tivemos uma eleição onde não houve discussão de tema. A eleição se reduziu a aborto ou não é aborto? Exatamente. Pena de morte ou não é pena de morte? Armamento. Armamento ou não armamento? Foram essas três pautas, basicamente. Se esvaziou a discussão econômica de ambos os lados, se esvaziou a questão da educação. Se a gente for parar para pensar, a Coreia do Sul é um case fabuloso. E ela veio de uma guerra de extermínio na década de 50. Então, virou um voto de repúdio ao PT, mas, ao mesmo tempo, com aqueles que repudiavam. Porque o PT ele tem uma questão messiânica, é uma questão religiosa. É igual você falar mal de Edir Macedo. Quando Edir Macedo foi pego naquela gravação e tal, eu vi uma pessoa dizendo, não foi ele. Aquilo ali foi o diabo que se manifestou na forma dele, incorporou. E aquelas palavras foram faladas e tal. Então, o defensor de Lula é um defensor religioso. Né? Não, ele está preso, mas não tem prova. Ele foi aquele que distribuiu renda. E a discussão do modo, das possibilidades, fugiu. E eu vejo isso muito também, as pessoas que eram mais ponderadas, né? Jogando o voto para Bolsonaro e esquecendo algumas, por exemplo,
Hamilton falou, a agenda neoliberal, mas ele é militar. O militar, ele é nacionalista. O nacionalismo, ele é muito mais parecido com a extrema-esquerda. Aliás, os extremos se tocam, né? É, quando você pensa em círculo. Então, a extrema-esquerda e a extrema-direita têm muita coisa em comum. Até que ponto ele é neoliberal, de fato, na cabeça dele? Todos os votos dele, como deputado, foi numa agenda... Mas, então, vamos focar, resumir. É, mídia social está sendo manipulada por exércitos de hackers e sistemas informatizados. Então, você vê agora nos coletes amarelos na França, teve toda ali uma participação de hackers russos no sentido de estimular o conflito. Tivemos na eleição americana, onde o Trump perde pelo número de votos e ganha na abstenção do democrata, que deixou de votar na Hillary, porque teve uma série de fake news que desmotiva. Ah, não, tá, não vou votar no Trump, não, mas também a Hillary vacilou com isso, vacilou com aquilo. Ou seja, a gente vê uma manipulação digital do comportamento do ser humano. Então, eu acho que isso foi uma coisa que, pelo menos para mim, ficou muito evidenciada, né? O perigo que estamos vivendo ao deixarmos de viver em aldeias pessoais. As pessoas não se falam mais. As pessoas mandam zap, mas não ligam mais para ouvir a voz um dos outros. Exatamente. Eu tentei ligar para uma pessoa em São Paulo para pedir uma referência. Ela não me atendia porque era um telefone 022. Então, para ele, era telemarketing, era qualquer outra coisa. Então, a sociedade, ao passo que evolui, ela involui, pelo menos para mim, isso ficou muito marcado nesse ano. A apresentadora também pensa. Rapidamente, querida, sua avaliação deste ano que se encerra. Acho que pegando um gancho do que o Salvador falou aí, acho que como jornalista, né, eu posso dizer sobre as fake news, que esse ano foi uma chuva de fake news nas redes sociais. A gente viu notícias absurdas, que não eram reais, sendo espalhadas e que muita gente acreditou. Né? No WhatsApp, a gente recebe aí uma chuva de mensagens diárias e, nas épocas, né, na época das eleições, acho que aumentou isso. E para tirar o voto de um lado, para tirar o voto de outro, para tentar encaminhar o voto das pessoas para um certo candidato, independente de ter sido, né, governo ou, então, o maior mesmo, né, o presidente. Acho que a chuva de fake news foi muito grande. Então, eu acho que no próximo ano, né, as pessoas já deveriam fazer isso durante todo o ano, mas acho que no próximo ano as pessoas têm que abrir um pouco os olhos e ver o que realmente é real ou não. Pesquisar antes de sair divulgando, porque acho que nós, como jornalistas, nós fazemos um trabalho de busca, né? A gente tenta, né, buscar ali realmente a verdade dos fatos, do que está acontecendo. E algumas pessoas já disparam fake news e acabam sobressaindo sobre as notícias que a gente, como jornalista, com a verdade, a gente passa para as pessoas. E as pessoas passam a acreditar mais nas fake news que estão rolando aí do que nos jornalistas que estão soltando a verdade, contando de fato para a população o que é real. Certamente. Finalizando rapidamente, uma simples definição, no meu entendimento, de 2018, o ano das transformações. Sobre todos os aspectos. Você observou na avaliação individual de cada um que todos eles abordaram as transformações positivas e negativas. E a sua consolidação certamente será motivo de expectativa e apreensão. Muito bem, depois do intervalo, retornaremos aí já na reta final em que o nosso chefe dos chefes está finalizando o prato. Ele está se esmerando, inclusive já nos provoca com especiarias que estão sendo colocadas. Eu às vezes me acho um maestro, porque a gesticulação é característica. Retornaremos com as expectativas e perspectivas dos convidados. Não saia daqui. Afaste-se do seu controle remoto. A Unimed Nova Friburgo trouxe um montão de bebês fofinhos para demonstrar como desejamos que seja seu Natal e Ano Novo, cheio de paz, de sorrisos e felicidade. Tudo isso é ótimo para a saúde. Unimed Nova Friburgo. Cuidar de você. Esse é o plano.
sua frota ou seu veículo rastreado em qualquer lugar com tecnologia Sistal. Tudo em tempo real com diversos controles e relatórios. Exclusivo atendimento local 24 horas. Sistal, tecnologia em segurança para sua empresa, casa e veículo. Estamos nos renovando para levar o melhor até você. Mais comodidade, mais conforto, mais variedade. Aproveite! A Giga Farma, agora sob nova direção, tem tudo o que você precisa e com um precinho que faz bem para você. O melhor atendimento, os melhores medicamentos e uma completa linha de produtos para a sua beleza. Farmacêuticos dedicados para atender a sua necessidade. Aqui tem muito mais vantagens. Giga Farma, venha ser Giga, porque cuidar de você é o que nos move. A Vermar veio aqui o ano inteiro para te dar dicas de construção. Agora chegou a nossa hora de agradecer. Muito obrigada pela sua confiança e por acreditar em toda a nossa equipe na hora da construção do que é mais importante. Os seus sonhos. Obrigado. Obrigada. Muito obrigado. Conte com a Vermar em 2019 de novo. A gente tem preço, prazo e a maior alegria de construir com você. Vermar, especialista em sonhar com você. A Unimed Nova Friburgo trouxe um montão de bebês fofinhos para demonstrar como desejamos que seja seu Natal e Ano Novo, cheio de paz, de sorrisos e felicidade. Tudo isso é ótimo para a saúde. Unimed Nova Friburgo, cuidar de você, esse é o plano. Sua frota ou seu veículo rastreado em qualquer lugar com tecnologia Sistal. Tudo em tempo real com diversos controles e relatórios. Exclusivo atendimento local 24 horas. Sistal, tecnologia em segurança para sua empresa, casa e veículo. Programa Cidade Real, credibilidade, imparcialidade, informalidade, um toque de bom humor nas noites de segunda-feira, como também pela Rádio Conselheiro FM. Em função de uma parceria muitíssimo bem desenvolvida... Jussara, você é ótima. Me corrige aqui uma questão técnica. Entre esses veículos de comunicação, TV Zoom, Rádio Conselheiro, este programa, todos os demais, são realizados às terças-feiras, às 20 horas, e nos domingos, às 11 horas da manhã. Portanto, você que nos ouve neste momento, quer seja pelo método tradicional, sintonizando 87,7 MHz no seu rádio, ou pelo site radioconselheirofm.com.br, ou também pelo aplicativo da emissora disponível no Google Play, também fica a nossa mensagem, o nosso desejo de um Feliz Natal com família, com amigos, com companheiros, sobretudo exaltando o protagonista da ocasião, também conhecido por Jesus Cristo. Professor Jorge. Diga, nobre amigo. Estamos na reta final do programa Cidade Real. Suas expectativas para 2019. Olha, eu sou um otimista, sempre. Sempre. Entendo que, sobre todos os aspectos. Sobre todos os aspectos. Eu entendo que nós temos que ter essa vibração positiva para o Brasil, para o Estado do Rio de Janeiro, para o nosso município. Vamos torcer aqui para que a administração municipal possa acertar o passo, corrigir os erros que, porventura, estão acontecendo, que tenha um planejamento realmente... que possa vir beneficiar a população, esperando que a Câmara foque a sua atuação mais na fiscalização do Executivo. As suas atribuições. E, acima de tudo, na questão dos repasses financeiros. O presidente da Câmara precisa tomar uma atitude favorável ao município de Nova Friburgo. 6% da arrecadação que ele recebe é muito dinheiro. A Câmara Municipal está com seu orçamento previsto para 2019, da ordem de 16 milhões de reais. É muita coisa. A Câmara não precisa disso. A lei diz que é, mas você vai lá e pega só aquilo que você precisa. Combina com o prefeito, recebe semanalmente, uma semana X, outra Y, de tal maneira que você faça a administração do Poder Legislativo. Pegue aquela sobra, aquilo que vai sobrar, porque a Câmara esse ano pagou o show de Martim da Vila. Pô. Isso é brincadeira. Com todo respeito ao artista. Com todo respeito, mas é brincadeira. Isso é brincadeira. A Câmara pode pegar esse recurso, o presidente da Câmara, a mesa diretora, combinar com o prefeito
e a cada mês investir essa sobra, Milton, em coisas que o município precisa. Por exemplo, dentro do Hospital Valsetã, dentro de escolas, por exemplo, nós temos escolas municipais em situações precárias. O caso do Odete Pena Muniz, que era a nossa escola padrão, era a escola padrão do município, está numa situação que precisa de reforma. Parece até que o prefeito tem um projeto lá de construir outra escola em outro local e transformar ali num centro cultural, alguma coisa que eu ouvi falar nesse sentido. Tomara que seja feito isso, porque é uma escola que tem serviços prestados e carinhos aí na cidade. Por que a Câmara não participar de uma ação dessa? Por que a Câmara Municipal, com o que sobra, porque sobra dinheiro? Eu sei que eu fui presidente da Câmara, eu reduzi de 11% para 6% lá em 2000 e nunca mais ninguém mexeu nisso. E o orçamento anual era de 100 milhões. Hoje o orçamento são quase 700 milhões. Então, se você tinha 6% de 100 milhões, você teria ali 6 milhões por ano. Agora você tem 6% de 700 milhões. Como não são todas as receitas, são receitas determinadas, chega a esse valor de quase 17 milhões, 16 milhões, ou coisa que vale. Então, esperar do presidente da Câmara, da mesa diretora, essa atitude de redução desses valores, não precisa mexer na lei, vai lá e combina com o prefeito e faz aí as colocações dessa forma. O Estado do Rio de Janeiro, numa crise constante, pelo menos o governo conseguiu honrar as folhas de pagamento, inclusive o 13º, que desde 2013 o servidor não recebia no mês de dezembro, já foi, isso aí está em dia, e vamos aguardar quais serão as ações do próximo governo, na esperança de que a nossa região não seja esquecida. E desejar ao presidente da República que ele tenha habilidade, que vai precisar muito, para conversar com o Congresso Nacional. Não governa se não tiver um apoio sólido na Câmara dos Deputados e no Senado. Porque da imprensa ele não vai ter. A imprensa continua batendo. Né? A grande imprensa que a gente tem que frisar aqui, a grande imprensa continua com a sua posição. Isso é normal. Porque a democracia nada mais é que a convivência pacífica entre contrários. Certamente, professor. Né? Certamente. Então faz parte da democracia. Certamente. Isso antigamente certamente era até mais radical. Por exemplo, você tinha o jornal Última Hora que defendia Getúlio, né? E tinha o jornal Tribuna da Imprensa do Lacerda que batia no Getúlio. Então, antigamente a coisa era mais aqui em Friburgo, a Voz da Serra e a Paz. A Voz da Serra defendia o Dante, o Dr. Amâncio e outros. E a Paz, o Galdino, né? César Guinle, e assim era a imprensa. Então, da imprensa ele não vai ter moleza, mas ele tem que ter habilidade no Congresso Nacional. Professor Hamilton Werneck, suas expectativas para o ano que se inicia? Eu acho que a expectativa principal é nós exatamente focarmos no momento que nós estamos vivendo, no Natal. Momento em que Deus manda seu filho para conviver conosco, para dialogar conosco. E tudo o que aconteceu no Brasil em 2018 foi o antidiálogo. A nossa querida jornalista abordou a questão dos fake news. Eu fui instigado, há umas semanas atrás, eu passei 11 dias compulsivamente escrevendo e preparei um livro, que é o meu 29º, para inaugurar 2019, e oferecendo este livro para o meu neto, com quem eu terei que conviver. Ele é flamenguista. Boa sorte. Aos 3 anos de idade, já foi com o pai, que é flamenguista, ao Maracanã. E já grita pelos corredores do apartamento ou da casa, já grita Mengo. Então, aqui nós somos uma dupla de Fla-Flu, mas o livro é dedicado a ele. E justamente esse livro, que eu escrevi em 11 dias, aborda esta questão da convivência. Ou seja, desaprender, reaprender e desobedecer. Vamos ter que passar um período na vida também desobedecendo, com toda a educação, mas também desobedecendo. E veja, o que acontece? Por que que as pessoas passaram a brigar? Quem é que provocou a briga? Ninguém. Um robô.
Um robô que, apanhando as nossas informações que nós colocamos na mídia, ele sabe qual é a cor que você gosta, qual é o perfume que você usa, qual é o time que você torce, quais são os seus interesses. Então ele quer te vender um produto que pode ser um candidato ou um liquidificador, apelando para esses seus interesses. Então ele te produz, ele sabe como produzir raiva em você. Até que eu escapei muito desses ataques, porque nas mídias sociais eu passei o tempo todo analisando situações. E o robô não gosta de conversar com o analista. É verdade. Ele não gosta. Ele gosta de conversar com alguém que ele provoca e revida. E eu revidava muito pouco, ou revidava tecnicamente. Então o que aconteceu foi exatamente isso. Nós temos que pensar que quem está nos provocando não é aquele nome que aparece muitas vezes na mensagem, mas é uma figura da inteligência artificial que está causando todo o estrago afetivo, a ponto de algumas pessoas dizerem que nós teríamos que colocar o Natal lá perto do Carnaval para que as famílias pudessem se reconciliar. Eu acho que não vai ser preciso. O diálogo entre o Criador e a criatura se faz, sobretudo, no Natal. E eu espero que isto continue. Ótimo. Estamos já nos acréscimos. Querida Rosângela, também suas expectativas para o ano que se inicia. Eu quero desejar, né, que, neste Natal, as pessoas usem do amor nos seus corações, para que o nosso próximo ano seja um ano diferente, um ano de paz, um ano de alegria, um ano que você possa acreditar. Por mais que tenha acontecido de forma que você não tenha gostado, que o Bolsonaro, por exemplo, que ganhou, você não estava de acordo, não foi isso, mas vamos trabalhar juntos, não vamos dividir, não vamos guerrear, porque ele estando ali ou não, ele é o presidente de todos nós. E se nós dividirmos agora, não vai ser bom para ninguém. Então, que seja um ano de paz, um ano de amor e um ano de perdão para cada um de vocês. Excelente. Chefe, expectativa para o próximo ano? Complicado, hein? É um desafio. Eu espero que seja um ano que a gente possa trabalhar, que a gente possa empregar, que a gente possa produzir, que a gente possa visualizar a médio prazo um ano de reconstrução. Eu espero que a gente consiga isso. Querida, logicamente que eu tenho que abraçá-la. Expectativas para 2019. Espero que esse ano seja um ano de recomeço, né? Aí a gente está aí, novo governo, todo mundo fazendo planos, né? No final de ano, todo mundo faz inúmeros planos para o próximo que vem, mas a gente quase não cumpre nenhum deles, né? Então, que seja um ano em que nós possamos, então, cumprir as nossas metas, nossos planos, que seja um ano melhor para cada um de nós e de expectativa, né? Sem do que vai vir. Sem dúvida. E você já está observando que ele chegou. Papai Noel se incorporou na reta final do programa, até porque ele estava com uma agenda sobrecarregada. Não é verdade? Eilo no take de Daniel Veronese Rangel. Sensacional a equipe hoje, se esmerando nos trabalhos técnicos. Também no que se refere à minha expectativa. Filho de Luiz Felipe Ferreira Veronese Rangel, escoteiro. Sim. Exatamente. Quem diria? Tivemos revelações muitíssimo interessantes. Encerro também com as minhas expectativas no que se refere a 2019. Para que haja a busca do equilíbrio e do diálogo. Simples assim. Precisamos encerrar e aí vou pedir a todos que cheguem para cá. Querida Késsia, os senhores podem ficar aí, a senhora também. Para erguermos um brinde para aquela câmera operada por Daniel, neste momento em que brindamos a ocasião, o Natal, pedindo a Deus, Pai Todo-Poderoso,
que nos proteja, nos abençoe, nos ilumine cada vez mais, valorizando e exaltando as relações humanas, até porque quando Jesus Cristo entregou a sua vida por nós, assim o fez, para que valorizássemos estas relações. Um Natal de paz em família, em torno de Jesus Cristo, que é o que nos une. Cuidem-se bem e até a próxima edição. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.